Oi, eu tô aqui gravando outro vídeo, bom, no vídeo de hoje nós estamos aqui para mais um gameplay no Magic the Gathering Online Nós estamos nessa quinta-feira novamente com o nosso queridíssimo, amado por alguns e odiado por muitos Mono Red Agro, quando eu encontrar uma partido legal eu volto, formato Modern. hein Ok, nós perdemos no dado, é a segunda vez que eu estou tentando gravar esse vídeo, certo? É, na primeira vez eu joguei contra um UWR Control o cara perdeu o game 1, eu concedi o game 2 e o cara vazou na metade do sideboard, certo? Tava sideando, o cara vazou do jogo Aí não dá pra postar um game completo O que será que nós estamos enfrentando aqui? Bom, dessa vez eu vou tentar ir de blister coil primeiro Ok? Eu vou de Blistercoil primeiro A última vez eu fui de monastery, mas dessa vez a gente vai de blister coil O que que o nosso amigão aí vai fazer? Vai pegar uma steam vent virada e vai dar um raio, é isso? Okay. <coughs> Apostles Blessing Primeiro uma Monastery Vai ser anulada ou não? Será anulada É outro, o W encontrou provavelmente Não. E eu não vou poder usar esse, esse assault strobe pelo simples fato de que se mata esse meu blister coil já era. Certo? Então eu vou manter aqui Propostos Blessing. E é só match ruim, é só match ruim, pelo amor de Deus. É, Descer aqui. Agora eu posso tentar alguma brincadeirinha aqui. Eu tenho duas proteções aqui. Ele tem como dar um raio e uma anulação aqui, ou um raio no caso, só uma das duas coisas. Negate. Ok. Vou fazer o brute force? Não vou. Vamos fazer só isso mesmo. bom que ele gastou negate com isso e não com as nossas coisas aqui depois. Né? Passou uma moto agora que eu acho basicamente impossível vocês não terem ouvido. <laughs> Beleza. O cara já tem comando online aí. os bem flodados aqui. O deck tem 16 terrenos e eu estou cheio de land. Bom, por onde eu começo? Acho que batendo. Vamos tentar aqui alguma coisa. Você me respeite, rapaz. O que, que você vai fazer? Electrolyze dois de dano ali. E se eu der proteção contra o azul, você pode dar uma e dar um raio, pode. Vou fazer isso. Deixa eu pensar deixa eu ver. se eu pago duas manas dou... nossa senhora, isso aqui vai ser ridículo ele vai dar dois de dano aqui, certo eu vou pagar duas manas desperate ritual, ele vai ficar uma 3, 3, com essas três manas que sobrarem não, não preciso disso, 3, 3 eu dou uma as blessing com proteção contra o azul fica uma 4, 4 depois eu uso o Temor Battle Rage, fica uma 5-5 Double Strike e eu bato 10. Mas 10 não me ajuda porque eu vou ficar sem card na mão. Então, o que eu farei é eu posso simplesmente usar o Desperate Ritual sem medo. Daí o trigger vai antes, né? Não, dele vai ficar uma 2-2, vai morrer igual. Então eu vou ter que fazer isso mesmo. Mas nem perguntou o que que eu. Protection from artifacts or from the color of her choice. Mas nem perguntou qual é a cor que eu quero, tá ligado? E aí? Perguntou e eu não vi? Não, né? Qual é a cor? E agora? Não parece aqui qual é a cor que eu escolhi. Que nem me perguntou, tá ligado? Mas a mágica... Ah não, tá certo. Ele primeiro vai perguntar aqui, aí depois pergunta aqui. Entendi, entendi. Certo. Eu vou querer proteção contra o azul. E eu já explico pra vocês por quê. O Electrolyze é azul e vermelho, correto? Então a mágica não vai resolver. Mas o nosso Brute Force é vermelho. Então ele resolve. Se eu tivesse dado proteção contra o vermelho, o nosso Brute Force também não iria resolver. O que não é nada bom. 6 manas Eu posso agora Deixar ele uma 7 e 7 Com um double strike E ele vai a 2 de vida Isso ajuda alguma coisa? Não sei Não, pera aí Eu posso tentar ganhar Vamos lá, vamos ver se funciona Não anule, não anule, não anule Você tem uma mana só, você não tem spellsner Fechou, amigão? Ou você tem remoção pra isso aí? Você tem um path? Diz que não tem um path, pelo amor de Deus. LOL E <laughs> conseguimos ganhar o game 1. Caralho, mano, mitei, mitei. Não, brincadeira. O que, que a gente vai botar contra o WR? Isso aqui. Isso aqui. E só. Bolt ajuda a finalizar, mas não é sempre. Bolt ajuda a tirar a Snapcaster do caminho, mas não é sempre. Isso aqui mata a Colonata, eu acho que isso aqui é necessário. Se bem que chegar no ponto onde ele tá batendo com a Coronata, meio que já era, né? Muita gente que Growth não ajuda muito. Muita gente que Growth é ok para dar um início mais explosivo assim. Dá pra tirar Titan Strange. Vamos lá. É, cara, é, a gente vê que um começo bem mal aqui, tá? Mas até que conseguimos driblar aí. E, e essa sacada aí. É que assim, ó, muita gente já dá proteção pro contra o vermelho. Porque o, o Electrolyze, por essência, é uma carta vermelha. Porque ela tá, ela tá dando dano. A, a galera esquece que tem o draw por causa do azul, tá ligado? Então, pensa bem. Se você der proteção contra o vermelho, tudo que tiver na pilha, ou que, for, se for, se, que você vai querer, sei lá. Lá, se você for querer resolver um raio depois dando um alvo nele, ou um brute force, ou qualquer coisa, vai ser anulado, entre aspas, também, porque vai ficar sem alvo. Então, é sempre bom pensar nisso aí. Ali nesse caso, eu poderia ter dado proteção contra o vermelho para garantir que ele não fosse dar um raio. Mas ele podia dar um raio em resposta, então também não ajuda muito. Ele vai decidir se vai querer jogar primeiro ou não. Eu, é o segundo WR control que eu pego seguido. O último parecia um pouco mais budget. Eu realmente espero que esse aqui não conceda na metade do jogo também. Tá decidindo se vai jogar primeiro ou não. O que, que você tá pensando tanto? Vou mandar um, um ponto de interrogação. Por que, que você tá demorando tanto, amigo? Nós temos um vídeo para gravar. Pronto. Como é que tá essa mão? Horrível. Na verdade. O que falta nessa mão? Criatura. Então a gente vai ter que moligar. Essa mão tem quatro terrenos, uma criatura e um assault show. Eu não sei se eu consigo ir muito longe com isso. Então eu estou pensando seriamente em moligar a cinco. Comentem aí embaixo agora. Vocês manteriam essa mão? Eu não mantenho, porque se ele tiver um raio aqui, eu perco o jogo. Agora não tenho como ir a quatro. Me vê uma criatura, pelo amor de Deus. Então tá, eu acho que até que não tá tão ruim assim. Mas é bem difícil da gente ganhar isso aqui. O cara manteve a mão de sete cartas. Manteve, né? Então já era. Já era mesmo. Ainda mais que os sides que ele vai trazer aí dentro vai ficar, vai ficar bem complicado. A gente vai descer o que um de que vai morrer ou ser anulado. Provavelmente vou acabar esperando para esse de entrar no turno 3, tá ligado? Pra ter como dar uma aposta aos blessing. Eu posso tentar uma metamorfose aqui. Vou botar uma mana vermelha e um azul. O cara vai anular uma manamorfose com os não? Ok. Vou botar uma mana vermelha e um azul. Porque talvez eu compre o um Gitek Probe e não preciso pagar a vida. E não tem nada de duas manas vermelhas no deck. É, isso não ajuda muito, não. Ok. outro Apóstolos Blessing. Agora a gente pode jogar isso aqui. Se for anulado já era. Se for anulado eu vou ter que ir pro Game 3, que não tem o que fazer. Se entrar eu consigo proteger bem até. Tenho dois Apóstolos Blessing, tá, tá de boa. Remains eu até aceito agora. É, Remains tá ok. Agora se fosse Mana Leak aí ia começar a complicar. O jogo está completamente é, a favor do cara. Vamos tentar de novo. Entrou! Que bonito! Vai tentar dar um raio. Eu vou ter que proteger contra o vermelho. Agora ele pode tentar dar uma Helix em cima Ou um PEF, sei lá Ok Vou dar proteção contra o vermelho Ok, já era esperado Beleza, quero usar a habilidade Me dá um terreno Vai lá. Bom, agora é o seguinte, é, no próximo turno se eu não comprar uma criatura, eu vou ter que conceder o jogo, porque eu não tenho como não tenho como virar isso aqui. Na verdade, no próximo turno eu vou dar o draw do turno, depois vou dar uma namorfose se eu não achar nada que preste com tem tenho que conceder, porque com isso aqui não, não dá pra ir muito longe. O cara tem comando de, comando aberto ainda, ó, tá aí, uma baita criatura. Tá, por enquanto não há necessidade de dar de da manamorfose né assim a gente vai assumir que o cara deve estar tá cheio de land na mão mas não é o caso obviamente o que a gente pode fazer aqui a gente pode dar proteção certo mas a gente pode simplesmente conseguir usar o titan strength que vai dar mais 3, mais um e ele não morre tá ligado isso não é nada mal é que eu queria usar o titan strength para bater no próximo turno então eu vou perder a minha proteção. E eu acho que é o correto. Porque não adianta também eu dar o Titan Strange pra ter no próximo. Não, eu acho que eu vou dar o Titan Strange mesmo. Vai ficar uma. 7-3. É isso? <laughs> isso eu quero? É que assim, ó, Se o cara não mata no próximo turno, eu ganho, eu acho. Então eu vou deixar isso no topo. Estou assumindo que o cara não tem uma outra remoção nas três cartas da mão dele. É, E complica bastante. Tem que dar proteção contra o branco agora. Proteção contra o branco. Beleza, ficou uma 10-3 proteção contra o branco. Divertido. Agora ele vai conseguir matar de qualquer jeito. Ele, que... ele vai conseguir matar, né? Vamos combinar. Não tem como ele não matar. <laughs> Beleza, já era esperado. Já era esperado. Mas eu não fiz errado, hein? Eu não acho que eu fiz errado, não. Tem que dar um draw aleatório agora. <laughs> Olha aí. Que divertido. Parece que o jogo virou, não é mesmo? Não, não virou. É muito difícil o cara conseguir perder esse jogo. Ele tem que fazer muito esforço para conseguir perder. Restoration Angel. Beleza. Vai começar um certo clock agora. Acho bem difícil ele não bater. O cenário perfeito aqui é esse cara só ter land na mão. Ou ter, sei lá, Essence Scatter. Essas paradas aí. Beleza. Vai bater três aí, então... Certo? Timur Battle Rage. Bom, eu consigo conjurar tudo que tá na minha mão. A questão maior é: se eu desço, eu bato um. Ele, ele com certeza vai. Eu não tenho saída aqui, né? Vou bater um. 2, 3, 4. 5, 6, 7. 8, 9, 10. Com Double Strike 20, com atropelar, vai faltar algum, algum daninho aí. Esse é um problema. Pelo menos a gente lida com as criaturas dele. E, infelizmente, e a nossa criatura fica viva. Né? Agora, se ele mostra aí um, um Path, já era. Já era mesmo. Um raio já era também. Não bloqueia, cara. Você não quer bloquear. É óbvio que não vai. E, ah não, as duas morreu porque a dele tem first strike também. E o que, que eu devo fazer aqui agora? Consigo dar atropelar. Né? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Com atropelar vai faltar um de dano. Bom, não, não tem outra alternativa. Vai que acontece alguma coisa milagrosa aí, eu compro a carta certa. Faltou uma... uma mágica qualquer. Tudo bem. Ele vai a quanto de vida? Ah, ele vai só a 11 mesmo, porque essa aqui morreu antes de, de dar o dano de novo. Tá certo. Bom, isso foi bem imbecil da minha, da minha parte. Acho que a gente já pode conceder esse jogo e ir pro game 3. Né? Beleza. É, eu vou trazer para dentro os raios. Nossa, foi muito idiota que eu acabei de fazer, mas tudo bem. É, trazer os raios. Eu vou tirar a mutagenic growth. E tirar o último Titan Strange. De, acho que Detective Probe é essencial aqui. E dá pra tirar num assalto de talvez? Não. Tirar um Skullcrack, botar um Searing Blaze e tirar. deixar só um Desperate Ritual. Não tá se mostrando tudo, tudo isso, não. É, esse, esse, esse match aqui é bem difícil de ganhar, cara. O primeiro a gente ganhou porque ele jogou errado, era pra ele ter bloqueado ali, ele nem pensou no Timber Battle Rage, mas é uma carta que você tem que pensar nesse tipo de deck. O segundo match eu não acho que eu cometi erros no segundo game, né? Eu não acho que eu cometi erros muito grandes, mas ainda assim é, a gente perdeu. cara veio com muita remoção, não tem como lidar com isso aí tudo. É absurdo. Nosso amigo ainda está sideando. É, pra conseguir ganhar aqui, o cara vai ter que ligar bem <laughs> ou cometer o mesmo erro duas vezes o que é bem difícil. Essa montaria perfeita se tivesse uma land, mas não tem. Essa mão estaria perfeita se tivesse uma criatura, mas não tem. tá pensando bem ele manteve a mão de sete cartas a gente vai ter que me ligar de novo e agora a gente vai ter que manter um raio eu vou querer não é de se jogar fora mas eu preciso conjurar o meu que o finge então eu vou mandar esse raio para baixo Certo, já estamos quase com o jogo perdido, ok? Mas ainda assim. Ele não usou isso aqui, provavelmente porque ele tá com pouca land na mão ou não, né? Que beleza, hein? Que beleza. Eu preciso de uma land. Já exila uma carta do seu cemitério aí. Vai anular a minha Monastery? Não posso pagar. Tudo bem. Continuamos batendo um. Ele não achou o terceiro terreno. Bom, eu estava certo em relação à minha teoria. A gente primeiro. O que, que esse cara vai fazer? Snapcaster made. Eu vou fazer ele exilar uma carta aqui. Ele vai bloquear a minha monastery com o Snapcaster dele. Qual é a parte boa disso? Primeiro, o Snapcaster não deu alvo, né? não muda nada. Mas eu tenho um de que não vai ser anulado. Pode morrer, pode, mas eu acho que ainda assim. <laughs> tá bom. A gente pode ganhar no próximo turno se ele não matar o nosso Killfind, mas ele vai, eu acho. Bom, agora as coisas começam a ficar um pouquinho mais interessantes. Eu posso Pagar um mana da Double Strike. Ela fica uma 4 com Double Strike. E eu dou aposta os Blessing para finalizar. Aí é, fecha certinho. Se ele der raio, fudeu. Não, não deu raio. Proteção contra o vermelho. Com certeza. Fechou? Nossa Senhora, eu não acredito nisso. Olha só: mono red agro batendo e o WR control. Cara, a gente moligou a 5. <laughs> a gente veio com a pior mão da história. Mas conseguimos, cara. Porra, botei fé agora. Caralho, eu realmente achei que não ia dar. Vou ser bem sincero com vocês. Bom, beleza, então conseguimos ganhar do WR Control de uma maneira épica. Muito obrigado por terem assistido o vídeo de hoje. É, não se esqueçam de avaliá-lo positivamente se vocês gostaram do que vocês viram aqui. É, se vocês estão assistindo até agora, é provável que vocês tenham gostado. Então mostrem isso para mim e para o YouTube clicando no gostei aí embaixo. É para isso que o botão serve, beleza? Não se esqueçam de se inscrever no canal. E. O meu Instagram tá aí na descrição do vídeo, tá na tela aí pra vocês também. Eu posto umas fotos bem sensuais lá. Não, eu não posto, tô brincando. Você pode ir lá sem medo que não estaria lá sem camisa, bonitão, pulando na praia. <laughs> certo? Então é isso aí, eu vou ficando por aqui. Valeu, rapaziada, um abraço e falou! Esse vídeo foi feito em parceria com a loja MTG Brasil. Se você estiver procurando por cards, acessórios ou produtos diversos relacionados a Magic the Gathering, vale a pena dar uma olhadinha. Utilizando o cupom UMotivo 5, você ganha 5% de desconto em todo o site e de quebra ainda ajuda o canal. Links na descrição.